da terra chamou gloriosa no dia de abril. Pela voz das cascatas vazias, dos ventos e mares vibrando no azul. Glória aos homens heróis desta pátria, a terra feliz do Cruzeiro do Sul. Glória aos homens heróis desta pátria, a terra feliz do Cruzeiro do Sul. Até mesmo quando a terra apareceu, fulgurando em verde e ouro sobre o mar, esta terra do Brasil surgiu a luz, era capa de nobres heróis. Até mesmo quando a terra apareceu, fulgurando em verde e ouro sobre o mar, esta terra do Brasil surgiu a luz, era capa de nobres heróis. Glória aos homens que elevam a paz desta pátria querida que é o nosso Brasil. Desde Pedro Cabral que esta terra chamou gloriosa no dia de abril. Pela voz das cascatas bravias, dos ventos e mares vibrando no azul. Glória aos homens heróis desta pátria, a terra feliz do Cruzeiro do Sul. Glória aos homens heróis desta pátria, a terra feliz do Cruzeiro do Sul. No fundo do mato virgem, houve um silêncio tão grande, escutando o murmurejo do Uraricoera, que... Nasceu! É homem, mãe! Olha só a cara dele, mãe! Não é bonitinho? Poxa, que menino feio, danado! Ah, já também não é nenhuma beleza, não! Chora não, irmãozinho! Chora não! Feiura não é documento! Que nome ele não vai ter, não? Macunaíma. Nome que começa com Ma. Tem Macina. Macunaíma! Herói da nossa gente! Foi assim, no lugar chamado Pai da Tocandeira, Brasil, que nasceu Macunaíma, herói de nossa gente. Já na meninice fez coisas de sarapantá. Dá um beijinho na cunhada, olha, dá? Olha que ele vai te cuspir. Cospe não, cospe. Espinho que pinica, de pequeno já traz ponta. Esse menino é muito inteligente. De primeiro, Macunaíma passou mais de 6 anos não falando. O divertimento dele era decepar a cabeça de Saúva. Ficava pelos cantos espiando o trabalho dos outros, principalmente dos manos que tinha, Manap, já velhinho, e Jiguê na força do homem. Tá gostoso, coração, tá? Você não fala, menino? Ai, que preguiça. Macunaíma vivia deitado, mas se punha os olhos em dinheiro, dandava para ganhar vintém. Também espertava quando a família ia tomar banho no rio, todos juntos e nus. Sofará, Siri te mordeu, foi? Tem muito guaiamu nessa água doce daqui. Eu vou mergulhar de novo pra ver se tem mesmo. Siri me mordeu, Jiguê. Engraçado esse Siri, não é? A gente não morde, não. Só morde você. Nunca vi goiamão de água doce. Tem mais pouca vergonha que Siri aqui dentro, sabe? Você já fez pipi? Já, mãe. Dessa mãe. Bom dia, coração. Isso é hora de acordar? O que é que você está fazendo, hein? Não vê esse menino? Isso aqui é armadilha de caçar anta que eu estou fazendo. Onde é que tem anta aqui? Sabe que eu descobri rastro fresco de anta perto ali do cupim do meio? Me dá um pedaço da corda. Pra quê? Também vou fazer armadilha pra pegar anta. Nem pensar. Isso aqui não é brinquedo de criança, não. Tá chorando, coraçãozinho dos outros, tá? Não tô, não. Não quer falar comigo? Não. Por causa de quê? Jiguê não quer me dar corda pra pegar anta. Não, a corda não é brinquedo de criança. Pode se enforcar. Bom sal. Faz a armadilha pra ele, faz qualquer coisa, mas some com ele daqui. Eu tenho medo que ele pegue nas minhas graças. Some com ele daqui. Vamos, coraçãozinho, eu faço uma armadilha pra você. Vem, vem, vem. Sofará era meio feiticeira. Depois que fez a armadilha, tirou das partes um cigarro de pitum pro menino fumar. Quando deu a primeira baforada, Macunaíma virou um príncipe lindo. Que lindo que você ficou. É? bonito. Vem aqui comigo, vem. Não, não. Aí tem muita formiga. Vamos ali no mato? Vem. Depressa, bobo. Vem. Você não foi trabalhar hoje, não, é? Não vê que eu tô cansadíssima? Esse menino brincou tanto comigo. E eu vou ensinar você a brincar com os outros em vez de trabalhar pra mim, como é sua obrigação! Ou teu! Bença, mãe! Sofará me ajudou, mas as ideias todas eu é que tive. O Jiguê foi muito bobo. Ele botou a armadilha dele no princípio do rastro da anta. Mas eu sabia que se ela foi, é porque tinha que voltar. Eu botei minha armadilha no fim do rastro, que era por onde ela começava voltando. Ela tinha que passar primeiro na minha armadilha, para depois passar na armadilha do Jiguê. Foi dito e feito. Eu peguei a anta e o Jiguê não pegou nada. A senhora primeiro, mãe. Pois é, e pra você tá muito bom. Ele me deu só as tripas, e eu que cacei a anta, e só ganhei as tripas, mãe. É, e pra você tá muito bom, como não discuta. Tadinho. Se a senhora quiser que eu vou passear com ele no mato, eu tô às ordens. Sofará e arranjou logo uma companheira nova, que se chamava Iriqui e facerava muito, mas era bem tímida e sonsa. Um dia, veio a enchente. O bananal apodreceu. E caça, ninguém não pegava caça mais. Nem algum tatu-galinha parecia. A fome bateu no mucambo. Procura bem que ainda tem muita piaba por aí. Lá! Manap! Manap! Procura lá naquela grota que diz que tem dinheiro escondido. Lá! Lá! Jiguê, ainda ontem eu vi um despotismo de bago passando por lá. Vai procurar, vai procurar. O que foi? É candiru, Manap. Sai! Segura aí, Manap! Segura! Não viu? Não! Só esses candirus safadinhos querendo entrar por dentro da gente. Engraçado. Foi por aqui mesmo que eu vi uma porção de peixe ontem. É? Mas você sabe, piaba já foi gente que nem nós. É? Quando viu que estava procurando por ela, sorveteu. Ô, mãe, ainda que mal lhe pergunte, por que a senhora está pegando tanta comida assim? Para levar para os vossos manos e a linda Iriqui, que estão passando fome. Ah, mãe, pergunta assim, quem é que me leva de volta para o brejo? Fecha os olhos e pergunta assim, e deixa essa comida aí. Quem é que me leva de volta para o brejo, onde não tem comida nem nada? Quem é que me leva? Quem que me leva de volta pro brejo? Quem que me leva? Quem que me leva de volta pro brejo? Quem que me leva? Quem que me leva de volta? Pode abrir os olhos, mãe. Manap? Tá magrinha, hein, mano? Vem cá. Onde é que a senhora vai me levar, mãe? Agora sua mãe vai embora. Tu fica sozinho aí e não cresce mais, não. Viu? Assim se aprende a não ser marvado. Peste. Mamãe! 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 O herói sentiu que ia chorar. Mas não tinha ninguém por perto, de modo que não chorou, não. Criou coragem e botou o pé na estrada. Vagamundou de del em del uma semana. Até que um dia... Meu avô, dá um pedaço de carne para me comer? Dou sim, meu neto. O que você está fazendo aqui nessa capoeira, rapaz? Nada. Passeando. Não diga. Pois é, passeando. Por acaso você não sabe qual é o caminho da minha casa, não sabe? Tu vai por aqui, ó. Vai por aqui. Passa na frente daquele pau, quebra a mão esquerda, vira e volta pra cá. Tá. preguiça. Ai! Ai! Mamãe! Carne da minha perna! Carne da minha perna! Que vai? Que vai? Carne da minha perna! Que vai? Carne da minha perna! Que vai? Que vai? Ai, ai. Carne da minha perna! Que vai? Carne da minha perna! Que vai? Carne da minha perna! Que vai? Que vai? Que vai, que vai, que vai, que vai, que vai! Corre na minha perna! Corre na minha perna! Que vai, mãe! Que vai! Corre na minha perna! Que vai! Corre na minha perna! Corre na minha perna! Corre na minha perna! Que vai, que vai! Que vai! Que vai! Que vai! Vai, menino! O Corrobira! O Corrobira! Mas eu enganei ele! Que vai, menino? O Corrobira queria me comer, sabe, dona? A culpa foi da minha... mãe, porque eu peguei e levei minha mãe pra comer. Ela aí queria levar comida pro meu irmão. Eu peguei e escondi a comida. Fez isso com a tua mãe, não foi? Fez isso com teus manos, não foi? Tu não é mais criança não, rapaz. Gente grande é que faz isso. Vou te arranjar uma roupa de acordo com teu bistunto. A velhinha, que se chamava Cutia, ensinou pro herói o caminho certo da casa dele. Mãe... sonhei que caiu meu dente. É morte de parente. Pois é. Os irmãos jejuaram o tempo de preceito, com Macunaíma se lamentando heroicamente. E passado esse tempo difícil, deram a mão para Iriqui e partiram por esse mundo de Deus. Ficando amor em ti. vai! Vamos descer, minha gente! Vamos descer! Desce! Vamos descer, pessoal! Vamos descer rápido, depressa! Desce! Desce, todo mundo dá pega no mar! Desce! Vamos descer, minha gente! Vamos descer aí! Desce aí! É rápido! Desce rápido! Oxe. Desce aí! Olha o Jiguê! Vem, vem, vem! Dá criança aqui! Dá criança aqui! Vem cá! Desce, desce aí! Desce aí! Desce aí! Vamos lá, minha gente! Vamos rápido! Vamos rápido! Ajuda aqui! Desce, todo mundo dá pega no mar! Se o governo vê você chegando, vai todo mundo preso de volta pra roça. Diz que já tem mendigo demais na cidade. Agora é cada um por si e Deus contra. Iriqui gostou muito da cidade e arranjou logo emprego numa casa de moças, no Mangue, desaparecendo do filme. Macunaíma ficou muito preocupado, mas por outro motivo. Já não sabia mais quem era a máquina, quem era a gente na cidade. E isso dava angústia. Que mais vai pegar? Bem, o atestado de vacina, naturalmente. Sim. O senhor agora vai ao Ministério da Fazenda, pega as estampilhas, depois volta ao cartório, onde pode retirar para a afirmação os seus documentos. Tirando fotografias 3x4, pode ir à polícia para a identificação. Mas não esqueça, o cartório... Bora. O herói passou uma semana sem comer nem brincar, só pensando nas máquinas. No sábado à noite, o pensamento dele sacou bem claro uma luz. Os homens é que eram máquinas, e as máquinas é que eram os homens da cidade. Macunaíma percebeu que estava livre outra vez e foi passear com os manos. Tem coisa, hein? Não, sim. Alcaguete. Não. Você vai morrer. Não, a senhora não entendeu, não. Eu até enganei eles dizendo que o rastro ia por lá. Mas não era rastro seu, não, que eu sabia que era só rastro de anta que tinha lá. Não era rastro de moça, não. E aí, então, eles foram por lá e eu vim pra cá, campeã da senhora, que eu já estava sentindo seu cheirinho. A senhora é muito bonita. Sim! E a senhora é muito bonita, viu? Eu já estava com a vontade danada da senhora. E eu estava Ai, ai, ai. Não vai embora, não. Dá um abraço, dá. Mulher comigo não bate, não. Apanha, hein? Ah, é? Ai, a senhora tá me machucando, dona. Me acorde! Me acorde, senão eu mato! Já tô indo, vão! Deixa essa pedra aqui. Espera ali embaixo, eu também quero. Eu também quero. Vigia. Vigia aí e vê se não vem ninguém. Essa mulher é brava. Ela te mata. Ei! Ei! Tá. Tá, mano. Essa não cai, não? Não. Não, mano. Quer a moça? Tá. Macunaíma. Ah, tá em cima, né? Tira a mão daí. Seu safado. Cansei de esperar por ela, toda noite na janela, vendo a cidade a luzir. Nesses delírios nervosos dos anúncios luminosos, que são a vida a mentir. E cada vez que subi ao elevador, não trazia esta mulher maldição. O herói agora vivia sossegado na casa de Ci, a guerreira que tinha gostado tanto de brincar com ele. Macunaíma, olha, somos nós. Nós, eu e o Jiguê. Olha, o Jiguê quer saber se nós podemos ir pra aí, pra morar com você. Não, nem pensar. Não, não, não. Olha aqui, ô Manap. 1 é pouco, 2 é bom, 4 vira bagunça. De manhã, Ci acordava bem cedo e ia guerrear na cidade. Macunaíma ficava em casa, descansando. Mandu, sarará, tive por pai o desterro, por manhã, felicidade, Mandu. Trouxe um presente pra você. Que é? Uma coisa que você gosta muito. Que é? Adivinha. É? Não sei. Adivinha. Não sei, não. Dinheiro. Dá. Dá. Dinheiro. É muito, é? É. Vem buscar. Vem. Hein? Tem mais, é? Tem, bem. Pra ganhar esse dinheirinho, vai ter que trabalhar. Vem? Dá. Vem? Já! Dá esse dinheirinho aí! Como você cheira, benzinho. É pólvora, coração. Você gosta? Ci está? Não, ela não pode atender agora. Está muito ocupada. O senhor telefona outra hora. Dá pra mim? Nem pensar. Então tira, que isso machuca, sabe? Não, prefiro morrer. Vou te contar um segredo. Essa é a pedra da sorte, que chama Muiraquitã. Enquanto eu estiver com ela, só me acontece coisa boa. Feito você. Então me empresta? Quando eu morrer, te deixo de herança. Vamos brincar outra vez? Vem. Ai, que preguiça. Ânimo. Ai. Vem cá. Não. Ai, não faz isso não, oferecida. Faço. Ah, deixa a gente dormir, meu bem. Não, vamos brincar. Vamos brincar. Então, herói. Então o quê? Você não continua? Continua o quê? Pois, meus pecados, a gente tá brincando e vai e você para no meio? Eu esqueci. Espera aí que eu te mostro, seu preguiçoso. Não, não, não! Não diga não! a garoa. Firme, é papo firme, é papo firme. Ela é mesmo avançada e só dirige em disparada. Gosta de tudo que eu falo, gosta de gíria e muito embalo. Ela adora uma praia e só anda de minha saia. Desse jeito, nem 6 meses se passaram e Ci pariu um filho preto. Macunaíma ficou de repouso o mês de preceito, porém se recusou a jejuar. O pico-ruxo tinha cabeça chata, e Macunaíma ainda achatava mais, batendo nela todos os dias e falando pro guri. Meu filho, cresce depressa para você ir para São Paulo ganhar muito dinheiro. Eu acho que 11h15 está bem. Botou para despertar que horas? 11h15. Mas eu acho que esse relógio está um pouco adiantado. Põe o moleque no carro. É. Você não está atrasada não, coração? Estou, mas isso mesmo. Ah, o último. Pronto, depois a gente continua. Se for comigo, diz que eu já fui. Você é chato, hein, Manap? Pensão? Que pensão? Comida é boa? Gorda? Não, eu perguntei se a comida que era boa. No almoço ou no jantar? Aconteceu uma desgraça. Eu sei que aconteceu uma desgraça. Ela explodiu. O herói não encontrou nada que pudesse enterrar, mas fez questão de ir ao cemitério assim mesmo. Chora não. Não, não aguento. Me dá esses óculos aqui. Desanima não, mano. Que diabo. Vou morrer um caranguejo, mangue não bota. Dois caranguejos. Deixa disso, mano. Vamos nos divertir. O Manap tá acabado, mas a gente tem demoço. Ai, suas mãos, onde estão? Onde está o seu carinho? Onde está você? Qual, mano? A mão primeiro não tem companheiro, não. É lá que ela vive agora, toda enfeitada, livre das formigas, toda enfeitada de luz, virada numa estrela. Lu, Ci. É urubu. Papai chegou e me disse: não has de ter um amor, mando sarará. Mamãe veio e me botou um colar feito de dor, mando sará. Deve de ser rico. Quando eu voltei lá no café, os mangados já não eram criados. Serão vocês que não querem saber! Larga ele aí! Sai daí! Sai daí! Sai daí! Deixa ele pra mim! Sou eu! Tu pode ser famoso, mas teu pai é mastuoso e com ele ninguém vai longe. Respeita os oito baixos do teu pai. Respeita os oito baixos. Olha, você não vai sair daí dessa arrancada não, hein? Vixe, bichinho. Tu vai ficar esperando a gente aí direitinho, hein? Sou frouxo agora pra mulher me comandar. Seu piraca, tá vendo no que dá? Você fica por aí andando com qualquer uma, dá nisso. Chapinho na boca, na boca. Agora tome esse chazinho que é pra você ficar bom pra outra. Só quero ver quem vai ser essa outra. Bom pra sapinho, dona, é chave de sacrário. O Manap já foi buscar uma na igreja. Saiu o seu retrato. Ah, é? Ah, deixa eu ver, deixa eu ver. Não, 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 dá aqui, Manap. Deixa eu ver. Tá aqui. Atentavam contra o pudor no aterro. Tá machado. Tá chato. O padre correu atrás de mim que não foi morto. Ah, deixa eu ver, deixa. Você está famoso, meu anjo. Famoso. Muiraquitã. Os campeões da iniciativa privada. O gigante da indústria do comércio. Não é direito, você tá com a voz esquisita. Engolhei a chave. O gigante da indústria do comércio, Sr. Wenceslau Pietro Pietra, declarou a reportagem que a pedra mais preciosa da sua coleção, um amuleto antiquíssimo chamado Muiraquitã, que dá muita sorte a quem possui, ele encontrou na barriga de um bagre. Tava aqui, ó, dentro desse bagre. Mandei empalhar. mas não ficou muito bom. Desgraciado, mas... Quando eu mordi a barriga dele, pronto. Estava lá a pedra. Dura que só vem. Quase quebrei o dente. Pivô. É. Mas o senhor não limpa o peixe antes de comer? Limpa o quê, homem? Eu não limpo nada! Eu lá tenho tempo para isso! Desgraciado! Eu como peixe cru mesmo. Assim como ele tiver, eu como logo. Não discuto, não. Ora. Aqui a pedra, aqui o peixe, para quem desconfiar. Qualquer um desses operários miseráveis podia ter encontrado a pedra. Mas não, fui eu! Eu aqui achei o Muiraquitã! E o Muiraquitã é pedra da sorte. Daí eu fiquei rico. E como o dinheiro também dá sorte, fiquei riquíssimo. Olha aí. Tudo isso é máquina nova. Americana, de segunda mão. Vem cá, menino. Vem cá, rapaz, vem cá. Se você soubesse a sorte que me dá essa pedra, rapaz. Sabra lá, afasta. Os irmãos resolveram agir logo, porque primeira pancada que mata a cobra. Foram para a casa do gigante. Rapaz! Rapaz! Despotismo de fruta! Ah, é? Então me dá uma aí. Mano, dá uma aí pra mim. Me dá, mano. Me dá aquela amarelinha lá, me dá. Olha, me dá. Essa banana aí. Me dá, essa aí. Essa aqui? É, essa aí, essa aí. Me dá. Me dá. Mano, me dá. Para ele. Não dá pra ele, não, mano. Dá pra mim. Desgraçado, me deu ataque. Agora você vai ver. Toma, miserável. Que isso, gente? Faz barulho, marca o gigante ouve. Então dá uma fruta pra mim. É, pra mim também. Aquela lá. Qual é? Aquela. A vermelhinha. Essa aqui é? Essa aí mesmo. Tá bom mesmo. Tá boa, né? Então você vai ver stop do duelo. Eu vou subir aí. Peraí, mano. Um abacaxi, uma banana, uma pera. E você não vai comer nunca mais nada. Subi. É, estou chegando. Segura aqui. Você não estava morto? Não, eu fingi de morto para ele não atirar mais em cima de mim, que eu não sou besta. O herói estava preocupado. Nunca mais que podia aparecer na casa do gigante, porque agora Wenceslau já o conhecia bem. E Wenceslau Pietro Pietra era o gigante Piaimã, comedor de gente. Macunaíma imaginou, e ali pelas 15 horas teve uma ideia. Alô? Eu queria falar com o gigante Wenceslau. É Wenceslau que fala. Ah! Eu sou uma jovem senhora, recentemente desquitada, aliás, e queria muito falar com o senhor sobre negócios. Ótimo, ótimo, muito bem. Aliás, a senhora pode vir agora mesmo, porque a velha Suzy, minha mulher, saiu com as filhas e assim a gente pode negociar mais folgado, hein? Posso ir assim mesmo? Pode vir. Eu não sou de meter medo a ninguém. Coleção de pássaro canouro. Pois é. Imagina o senhor que eu li sua entrevista no jornal e fiquei bem interessada, sabe? Porque eu também faço coleção de pedras raras e só está me faltando mesmo uma pedra... Só está me faltando mesmo uma pedra. Um Iraquitã. o chá. Mademoiselle. É para completar a coleção, sabe? É verdade que o senhor tem uma? Muiraquitã. Legítima. O senhor quer me vender a pedra? Nem vender, não vendo, não. Então, me empresta. Você imagina que só com um sorriso vou vendendo logo a pedra mais preciosa da minha coleção? Mas eu queria... Olha aqui. Comigo é outro ou tanta. Vender não vendo, mas sou capaz de dar. Conforme. É conforme. Conforme o que, Wenceslau? Que nos amour, que reste-t-il de ces bons jours, une photo. Mas que livros você tem, hein? Bem, gostou? Mais ou menos, né? E eu também tenho uma coleção de filme ótima. Esse aqui é justamente baseado no livro que você está lendo. Uma adaptação livre. Você quer ver? É bom, é? Muito. Tirar roupa pra ver mais folgado. Mas tirar roupa pra quê, Wenceslau? Você não quer o Muiraquitã? Quero. Então, tira a roupa primeiro. Me dá mesmo? Quero! Então me dá. Não! Tira a roupa primeiro. Jura que me dá? É, juro! Então tiro. Mas atrás do biombo. Sai daí. Sai pra lá. Pronto. Não. Me dá o Muiraquitã. Vai tirando. Tira. Pronto. Agora me dá o Muiraquitã. Não, ainda não. Tira tudo. Isso, vai. Toma. Vai tirando. Toma. Pronto, agora já foi tudo. Não, ainda falta. Ou será que você... Tá aqui, pronto, acabou. Agora me dá. Não dou. Tira tudo. Mas que... Tá aqui, pronto. Rapaz, mas eu não tenho preconceito! Vem cá, que bobagem! Vem cá! dizer, eu estou muito contrariado com a pessoa. Macunaíma. Sabe o que eu queria? Eu queria dar muito naquele desgraçado daquele gigante, Wenceslau Pietro Pietra. Pode chamar. E tudo que eu fizer na comadre acontece com ele, é? É? Eu posso bater, mas posso bater naquele desgraçado, aquele gigante, posso? Então... Pietro, Pietro! Você está nervoso, Pietro? Calma! Pietro! As visitas, Pietro! Me dá a tesoura, por favor. Não! Por debaixo. Está bem, por debaixo. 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 Venceslau passou meses de cama. Macunaíma não podia nem dar passo para conseguir o Muiraquitã, agora preso com os esparadrapo no corpo do gigante. Muito chateado com aquele chove não molha, o herói foi passear para espairecer. Era um feriado novo que os brasileiros tinham inventado. O dia do cruzeiro. São tradicional e sacrossanto cruzeiro, símbolo mais maravilhoso de nossa terra. Alvo, meta, o destino, objetivo e consagração desta nossa marcha com o rosário no pescoço, em defesa das nossas propriedades e pequenas economias, em defesa da mortalidade de nossos filhos e a fidelidade de nossas mulheres contra o perigo da penetração em nossa terra de ideologias exóticas, espúrias, contra o ateísmo ateu, contra o desregramento dos costumes e a improbabilidade administrativa que no governo passado foram a desgraça do Brasil. Não foi, não! Cala a boca, mulher! Meus senhores, o símbolo mais sublime e maravilhoso é um cruzeiro! Não é, não! Mas não é, não! O símbolo mais sublime é um misterioso! Não é, não! Cala a boca, mulher! Ele daí de cima! Nos quadros! Nos quadros! Levanta o agrelo pra baixo! Não é, não! Não é, não! Não é! Fala, mano! Fala! Não é, não! Meus senhores, não é nada disso que falou esse distinto aqui. Aquelas 4 estrelas lá em cima, e que ninguém tá vendo meu porque agora é de dia. Aquelas 4 estrelas não tem nada a ver com o peixe. Agora, o importante é que as pragas do Brasil também não é nada disso que falou esse mulato aí da maior mulataria. Foi só ficar branco para virar racista, né? As pragas do Brasil é bicho de café, lagarta rosada, futebol, mosquito piú, maruim, muriçoca, borrachudo, vareja e toda essa mosquitada. Muito bem! E também muita vaca brava que tem por aí, porque a vaca mansa dá lei. A brava dá, se quiser. Muito bem! E mais tudo que tem de doença, como iricipa, sarampão, espinha caída, constipação, maleita, dor de barriga, de dente, frieira, inchaço, amarelão. E um gigante muito do mau caráter, Wenceslau Pietro Pietra, que roubou meu Muiraquitã. Gente, muita saúva e pouca saúde, os bares do Brasil são. Subversivo, comunista, subversivo. Tem que estar na cadeia! Chama a polícia! Chama a polícia! Sai daí! suspeito. O senhor está fugindo. Não. O senhor não entendeu, não. É justamente o contrário. Eu estava perseguindo. Quem estava fugindo era a cutia. Que? Cutia? É, uma cutia só. Então vocês não viram? Uma cutia que veio ali da rua do ouvidor, correu pra cá. Que cutia nada, rapaz. Lixa ele. Se ele tá dizendo que viu a cutia, é porque ele viu a cutia, não se esconde. Não tem nenhuma cutia aqui. Não. Viu, senhora? Olha lá, já colou o resto da cutia. Mas cutia aqui, em plena bolsa de valores, no coração da metrópole? Pois é, eu ouvi dizer, né? Olha lá. Olha o rastro da cutia. E arrasta o quê? Cavaleiro, se me permite, qual a significação exata das suas palavras? Eu não sei, não. Eu estou falando à toa. Ô, rapaz, quer fazer esse palhaço? Cadê o rastro da cutia? Calma. Não. Calma, pessoal. Eu não falei que tem rastro de cutia, não. Eu falei que tinha. Agora não tem mais, não. Com licença? Segura o homem aí, não, isso não fica assim, não. Pois não fica aí a gente se matando pra ganhar dinheiro, vem um indivíduo desconhecido, tira a gente do trabalho só pra procurar o resto da cutia e depois não tem cutia. Tá pensando? Não. Em primeiro lugar, eu não mandei ninguém procurar rastro de cutia, não. Quem mandou foi esses dois aqui, Jiguê e Manap. Em segundo lugar, quem é desconhecido aqui? Você! Ah, não sou não, daí você se enganou. Além do mais, olha, eu não tenho medo nem de 1, nem de 100, nem de 10 mil. Daqui a pouco eu me enfermo e levei tudo isso aqui. Lixa ele! Se pra lixar, faz o seguinte. Lixa eles dois aqui que eu vou me mandando. Lixa ele! Meu coraçãozinho, agora você vai ficar bom no instante. Não há nada melhor do que o escaldapé para curar o resfriado. Ah, meu benzinho, tadinho do meu nenenzinho. Ah, mas olha pra isso, você dormiu vestido. Coitadinho do meu nenenzinho, tava com frio, tava. Você devia ter me chamado, meu neném. Mas olha, você põe o dedinho aqui dentro d'água, mas cuidado que tá quente, hein? Assim, mas agora põe outro dedinho. Assim, meu amor, que bom. Tá melhorzinho, tá? Mas você devia ter seguido meus conselhos, em vez de andar por aí batendo perna com seus irmãos. Ai, que gracinha. Ai, tá quente. Ai, mas tá gostoso. Ah, meu amor. Ah, numa bola. Olha aqui, você não entende. Branco, quando corre, é campeão. Agora, preto... é ladrão. Você foi correr, apanhou do povo, ainda passou a noite na cadeia. Bem feito. Escuta aqui, seu panaca. Lugar de velho é em casa e você não tinha nada que ficar sapiando na rua. Entra logo aí, coroa. Você já devia estar no cemitério. Pra que essa cara, gente? Faz mal pra saúde. O que foi mesmo que você disse que viu ontem em pleno coração da metrópole? Coração de quem? Não disfarça, não! O que foi que você disse pro povo que viu na rua ontem de tarde? É! Uma cutia? Cutia nada! Você sabe muito bem que não tinha cutia nenhuma! Eu menti. É porque eu... você mentiu, coração dos outros. Não foi por querer, não. Eu fui contar o que tinha acontecido quando eu reparei que estava mentindo. Macunaíma melhorou da gripe, mas ainda continuava sem coragem de procurar o gigante pessoalmente. Para passar o tempo, ficou no parque, matando formiga. Bom dia, conhecido. Como lhe vai? Muito obrigado. Bem? Se quiser, eu te vendo meu pato. E o que eu vou fazer com esse bicho fedorento? É, tá com cheirinho, sim. Mas a coisa é muito boa. Quando faz necessidade, é prata só. Deu vento barato pra você. Deixa de conversa, homem. Onde é que se viu um pato assim? Hã? Bota a mão. Bota a mão. Bota a mão. Ih, rapaz! Dinheirinho! Tá vendo? E ajuntando a gente fica riquíssimo. E eu vendo barato pra você. Quanto? 400 contos. 400? Então eu não posso, só tenho 30. Então pra ficar freguês eu deixo por 30 pra você. É, peraí. 5, 10, 15, 20, 25, 30. Me dá. Obrigado. Não tenho de quem conhecida, tá loguinho? Muito obrigado, meu filho. Fica sendo meu. Não! Ai. O que foi que houve? É? E você não fez nada, é? Maior que eu. É? Sobrou alguma coisa? Sobrou, é? Então me dá. Toma, toma! Pra você deixar de ser besta. Não tem inverno pra quem já navegou em cachoeira. Wenceslau, tá aí? Não, Wenceslau foi pra Europa curar uma surra que ele levou. Quem tá aí é a senhora dele, Dona Celsia, a capora. Com a filhinha e com a filhona. Escuta, será que, por um acaso, ele não levou pra Europa uma pedra Muiraquitã pendurada no pescoço? Isso eu não sei, não. Mas se você quiser, você pode ficar no meu quartinho esperando anoitecer, para depois verificar no cofre de Dona Celsi quando ela estiver dormindo. Engraçado seu quarto, né? É. Bonzinho. Como se chama o nome de você? É. Jiguê. Você estava tão distraído. É preocupação, minha filha. Muita responsabilidade. Boa noite, dona. Imagina a senhora que eu estava negaciando em Nhambu dos Grandes. E aí Nhambu entrou aqui. Ai, que é isso, mãe? Olha o pato que eu catei, filhona. Gostoso, não? Ai! É bom mesmo. Deixa de ser marica. Vamos levá-lo pra cozinha. Que doeu, dona. Vamos depressa. Ai, ai, dona. Puxa devagar. Dói, dói, dói. Mãe, o que vocês vão comer hoje? Esse pato aí que nós pegamos. Vem me ajudar. Vai depenando ele enquanto a gente prepara o molho. Que bonito. Onde vocês pegaram? Pegamos com a rede. Põe a sal na panela. Um pouco de pimenta, um pouco de sal. Olha. Quieto! Sabe, dona, Vamos, filhona. Não faz tempo que eu estou desocupada. Por isso hoje estou muito bondosa. Com molho de alcaparras, ou a baiana... Vou dizer duas adivinhas. Se você sentar, te deixo fugir pro meu quarto, tá? Filhona, para de Palerma, vamos bastante... O que é, o que é? Onde que as mulheres têm o cabelo mais crespinho? Sal... É na África, acertou. Agora uma mais difícil. O azeite. O que é, o que é? Mano, vamos fazer aquilo que Deus consente. Juntar pelo com pelo, deixar o pelado dentro. Acho que falta um pouco de abóbora. Cá pra nós, que ninguém nos usa. A senhora até que é bem sem vergonha, hein, dona? Nada, pô. Eu olho quando vai dormir, sabe? As pestanas fecham. Ai, bem picadinho. Você errou, mas assim mesmo eu vou te levar pro meu quarto, tá? Vem. Depressa, antes que mamãe quebre essa porta. Depressa o quê? Desculpe, filhinha, mas depressa assim não dá pé. Eu fico nervoso. Fica pra outra vez, tá? Você perdeu as cartas? Ah, não. Ele veio trambico de um turco lá na Praça da República e perdi todo o nosso dinheiro. 30 contos. Diabo! O Jiguê ainda não voltou? Não. Será que ele tem dinheiro? Não, tá duro também. O pior você ainda não sabe. Hã? O gigante foi-se embora para a Europa. Não se sabe quando volta e levou Muiraquitã com ele. E agora? Agora eu não sei. Pois é, você fica aí cozinhando galo, o gigante não havia de esperar. Deus dá nozes a quem não tem dente. Oi? Essa daqui é a Suzy. Nossa rede é aquela ali. Tira a roupa e vai deitar que eu já vou. Deixa comigo. Achei. O quê? Achei uma solução pro caso. Você finge que é artista, arranja uma bolsa do governo e vai pra Europa também. Hã? Quem sabe, né? Apaga isso aí, poxa! Toma, engole essa pílula. E se não der certo? Quer apostar? Mamãe dizia, come bosta, mas não aposta. Na maloca do governo, informaram que tinha para mais de 1000 artistas na pensão da Europa, fora outros 1000 e tantos na fila, esperando nomeação, de modo que o herói só podia viajar no dia de São Nunca. Mangangada, barriga amarela, bicho valente morde pra danar, e o bicho só ataca na goela, toma cuidado com manganga. Bom dia, meu tio. Como ele vai? Tudo bem? Assim, assim, sobrinho. E em casa, todos bem? A mesma. Não me olhe de banda que eu não sou quitanda. Não me olhe de lado que eu não sou meu lado. Mas o que você está fazendo aí, tio? Tô quebrando meus ovinhos para comer, ora. Ah, vai mentir na praia. Ai, sobrinho. Se tu não dá crédito, então para quem pergunta? É gostoso, é? Prova só. É bom mesmo. Tem mais, é? Agora se acabou, que só tinha 2. Mas se o meu era gostoso, que fará os vossos. Come ele, sobrinho. E não dói, não? É até agradável. É? Você tem mesmo coragem? É. Olha só. Chique trânsito. Tá melhorando o coração, tá? Deus queira que ele se recupere. Uma pancada dessa é muito perigosa. Pode até matar. Se não acontecer coisa pior. Você reparou se a voz dele ficou mais fina? Ai. Foi. Que foi? Melhor trocar e... Deixa a Suzy fazer essa massagem. Mais uma outra que eu vou ensinar pra ela. Vocês esperam lá fora, tá? Engraçado, me deu uma dor aqui. Será? Macunaíma, pode entrar? Um momentinho! A voz dele engrossou? Tá vendo alguma coisa? Tá tampado. Macunaíma! Abre aqui, Macunaíma! Abre essa porta pra empurrar! Abre aqui, Macunaíma! Abre! Pode entrar. Sensacional, rapaz. Foi bater e valer. Sai. Você já tá bom? Essa massagem é um colosso, rapaz. Jiguê e Manap decidiram que o herói era muito mau caráter. Ele tinha jurado pela mãe deles que nem olhava para Suzy. O resultado foi que Jiguê mandou Suzy embora e o herói pegou ficando tão tristinho, se lastimando tanto, que os irmãos, para consolar, levaram ele passear no leprosário da cidade. Carta do gigante. Acabando de voltar da Europa, França e Bahia, onde foi curar uma sova que não sabe quem lhe deu, mas desconfia, o gigante Wenceslau Pietro Pietra convida o senhor Macunaíma só para uma feijoada comemorativa do casamento da filhinha dele, gigante. Não vai não, mano. O gigante te come. Falar no mal, preparar o pau. Chama um táxi. Oh. Olha, primo, pagar não posso não, mas vou lhe dar um conselho que vale ouro. Nesse mundo tem 3 barras que são a perdição dos homens. Barra de rio, barra de ouro e barra de saia. Não caia. Ah, vamos entrando, rapaz. Mas não faz cerimônia. Eu quero lhe apresentar a minha filhinha, fazendo de conta que você não conhece. Ela se casou hoje. Andava bondosa demais, de modo que a gente teve que arrumar o marido pra ela. Ah! Não faça isso não. Distinto! Fica bonzinho, que eu te empresto o Muiraquitã, tá? Empresta mesmo, Venceslau? Puxa, avante, rapaz, você não sabe a sorte que esta pedra tem me dado. Por causa dela já ganhei pra mais de 1.000 milhões esse ano. Para, não faça isso não, ô Patrício. Não amola não que o pessoal tá te esperando pra feijoada. Atenção! Vai rodar! Cachorro número 5! Quem foi piana? Doutor Galindo, chave! Sobe aqui no balanço, pra você ver Como é engraçado, é? Não quero não, Wenceslau. Balança na balança. Tô com preguiça. Balança que é gostoso, Eu até que nem sei balançar, sabe? Então você primeiro pra me ensinar como é que é. Que eu nada, rapaz. Você é fácil que nem beber água. Assobe que eu te balanço. Vai! Balança que bugiga! Seu Francisco, meu pai, minha mãe do meu lado! Eu tava padecendo na mão desse malvado! Ai! Balança que bugiga! Agora eu vou pegar a flecha pra dar uma flechada no... Mas que vai? Me dá isso aqui! Vai que vai? Agora vai! O Muiraquitã! Muiraquitã! Vem! Se deixam escapar! Nunca mais como ninguém! Consigo? Obrigado! Eu já estou satisfeito! Os três manos voltaram para a querência deles. Estavam satisfeitos, porém o herói ainda mais contente que os outros, porque tinha os sentimentos que só um herói pode ter. Uma satisfa imensa. Levava com ele o que mais o entusiasmara na civilização da cidade e a moça chamada Princesa, que era bem elegante. Muita saúva e pouca saúde! Os males do Brasil são. Vamos embora, Princesa. Mano, vamos embora pra beira do Uraricoera. Mano, vamos embora pra beira do Uraricoera. Tapera, tapejara, caburé, arapa, supa, sopa, caborá. Tapera, tapejara, caburé, arapa, supa, sopa, caborá. Mano, vamos embora pra beira do Uraricoera. Toma nota aí, princesa. Carece de construir aqui uma ponte pra facilitar a vida do povo goiano. Tapera, tapejara, caburé, arava, supa, sopa, caburá. Tapera, tapejara, caburé, arava, supa, sopa, caburá. Mano, vamos embora pra beira do Uraricoera. Quando a noite chegou, deu um tremor comovido no beiço do herói. Era a saudade de si. Quem tem seus amores longe passa trabalhos trianos. Ah, Ci, marvada e inesquecível. Tá lá no céu passeando, toda enfeitada, livre das formigas, brincando Deus sabe com quem. Rudá! Rudá! Tu que tá no céu e manda na chuva, faz com que a minha amada, por mais companheiro que arranje, ache que são todos frouxos. Assopra nessa marvada a saudade do seu marvado. Faz com que ela se lembre de mim. Amanhã, quando o sol fosse embora no poente. Longe, na imensa cordilheira. Afinal, tudo foi ficando conhecido. Se enxergou o cerro manso, no lugar chamado Pai da Tocandeira, e para diante da trilha de anta, se viu o roçado velho, agora uma tiguera, e a maloca velha, agora uma tapera. Mais triste que a tristeza, que a própria natureza, quando a tarde cai, meus olhos perdem-se na terra. Os outros foram trabalhar, para ter o de comer. Manap foi pescar no rio, mas peixe nem beliscou. A princesa foi no roçado. Não tinha nem uma espiga de milho, e mandioca enterrada também não tinha nenhuma. Jiguê foi caçar no mato, que ele era muito valente, mas não viu nem passarinho. Quando voltaram... Macunaíma! Macunaíma! O que foi? Eu aposto que você estava dormindo. Dormindo nada, então. Eu estava, mas era negociando o Nhambu dos grandes. Vocês fizeram barulho e pronto. Nhambu escapuliu. Mentira! Princesa, você é testemunha. Todo mundo saiu para trabalhar e só que não fez nada foi sua companheira. Ei, que além de ficar dormindo, ainda atrapalha os outros. É mentira dele, princesa. Eu cacei um viado. Cadê ele? Aí eu fui andando por um caminho e topei rastro ruim. Catingueiro não era, mas era viado mateiro. Me agachei e fui no rastro. Olhando, sabe? Aí eu, de repente, dei uma cabeçada e uma coisa mole. Engraçado, mas sabe o que que era? Pois era a bunda do viado, imagina. Aí ele perguntou, o que que você tá fazendo aí, ô parente? Te campeando, respondi. E vai... Pum! Matei o catingueiro! E cadê ele? Comi, uai. Eu tava com tanta fome que comi ele ali mesmo, com tripa e tudo. Eu vim até trazendo um pedaço pra vocês, mas atravessando o riacho eu escorreguei, levei um tombo danado e o pedaço saltou longe, logo bem em cima de um formigueiro da Saúva. A Saúva foi... sujou nele todo. Você foi na caça? Quer dizer, fui sim. Olha bem nos meus olhos. Se for verdade, você não pisca. Se for mentira, você pisca. É mentira! Pois agora que eu não caço, não pesco mais nada. Ah, é? Ajuda aqui, mano. Princesa, vamos brincar, vamos? Quando eu quis, você não quis. Agora brinque-se. Plantei mandioca, nasceu maniva. De ladrão de casa ninguém se priva. Quando o urubu tá de caipora, o de baixo caga no de cima. No dia seguinte, quando acordou tremendo de febre, o herói viu que não tinha mais ninguém na tapera. Ficara defunto sem choro. No abandono completo. Que preguiça. O herói agora passava os dias na rede, amarrado em 2 tocos de cajueiro. Dormia caceteado e comia caju, muito enfarado porque não compreendia o silêncio. Foi quando um dia apareceu um papagaio falador e ficou fazendo companhia para o herói. Macunaíma, para se distrair, contava para o louro os casos famosos que tinham sucedido com ele desde a infância. Eu estava na panela e a capora, a mãe, queria me comer. Mas aí mandou a filhinha tirar a minha roupa. Enquanto ela ia tirando, ela ia aproveitando nas minhas partes. Pegava nas minhas partes, vai pegando daqui, pegando ali. De repente, ela estava querendo me comer. Aí eu fugi com a filhinha e nos metemos dentro da banheira. Nós estávamos dentro da banheira, mas eu batia. Pá, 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 pá. Olha essa porta, que chinelo arento! E eu... Não faz barulho, não, daqui a pouco ela vem. Mas ela não vem, não vai perceber. E a gente está dentro escondido, né? Mas a gente ouvia. Pá, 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 pá. Abre essa porta! E a gente ficava lá dentro um tempão. E era gostoso. O herói se orgulhava de tantas glórias passadas. Lá uma feita, chegado o mês de janeiro, Macunaíma acordou tarde, com o pio agorento do tinguaçu. Fazia um calorão parado, e o herói sentiu uma vontade nova nos músculos, pela primeira vez espertados. Se lembrou que fazia tempo não brincava. Dá o pé, louro. Vem. Vem. Água fria diz que é bom para tirar vontade. E essa moça lindíssima não era moça, não. Era o Iara, comedora de gente. Como ela só se mostrava de frente e fastava sem virar, Macunaíma não viu o buraco no cangote por onde a pérfida respirava. Moça. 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 Glória ao Senhor.